Abraão, querido amigo, vamos? Podemos começar? Vamos? Da 19ª legislatura, a presidência agradece a presença da senhora, senhores deputados, e solicita que faça um registro no terminal, observando a senha computada. Queremos registrar e agradecer a presença do ilustre deputado Marquinho Lemos. Muito obrigado pela presença. Assim sendo, a presidência, nos termos do parágrafo 1º, do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata e dá por aprovada. Esta reunião se destina a apreciar matérias constantes na pauta e receber e votar proposições desta comissão. A presidência acusa o recebimento do projeto de lei 910 e designa como relator da matéria o ilustre deputado Guilherme da Cunha. A presidência informa o recebimento do ofício do senhor Vitor Penido de Barros, presidente, prefeito de Nova Lima, publicado no Diário Oficial do Judiciário Legislativo no dia 5 de julho. A presidência informa que serão reiterados, neste momento, os pedidos de informação referentes aos seguintes projetos. Projeto 3822, 4105, 4152, 4273, 4623, 4669, 4681, 4708, 4710, 4741, 4744, 4746, 4759, 4762, 4770, 4771, 4772, 4776, 4825, 4858, 4887, 4890, 4916, 4919, 4922, 4985, 4986, 5031, 5036, 5046, 5048, 5073, 5087, 5095, 5099, 5123, 5142, 5164, 5172, 5196, 5199, 52, 53, 5288, 5110, 5162 e os projetos de lei 4643, 4742, 4783, 4803, 4896, 4985, 4995, 4999, 5160, 5161, 5167, 5175. Estamos renovando mais uma vez o pedido de diligências. E eu gostaria de pedir aos ilustres deputados aqui, caso tenha algum projeto de autoria de Vossas Excelências, que nos ajudem junto aos municípios para que possam agilizar o cumprimento das diligências. Muitas vezes é um pedido de utilidade pública, nós baixamos de diligência, não tem sido atendido, mas quem sabe com o apoio de Vossas Excelências, comunicando o presidente da entidade, para que ele cumpra, dentro daquele prazo, a diligência proposta pelo relator. Se nós não conseguirmos cumprir esse intento, nós iremos continuar a renovar a diligência apresentada pelo relator.
Então, este fica nosso apelo. Passa a primeira fase da ordem do dia, compreendendo a discussão e votação de projetos que apreciação do plenário. Vem à mesa requerimento da deputada Ana Paula Siqueira, que requer que seja retirado de pauta o projeto de lei 794. Em votação, requerimento da ilustre deputada. As deputadas e deputados de acordo permaneçam como se encontram. Aprovado. Vem à mesa requerimento do deputado Charles Santos para que seja apreciado em primeiro, segundo, terceiro e quarto lugar os projetos 459, 724, 738, 822, todos de 2019. Vamos colocar em votação. As senhoras e senhores deputados, de acordo com o requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado. Altera agora, em virtude da inversão de pauta, vamos chamar o projeto 459 do deputado Marquinho Lemos, aqui presente, que dispõe sobre isenção de pagamento de pedágio nas rodovias do Estado. Relator, deputado Charles Santos, a quem consulto se Vossa Excelência está habilitado para emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Marquinhos Lemos, a proposta em epígrafe dispõe sobre a isenção do pagamento de pedágio nas rodovias do Estado de Minas Gerais, nos termos que especifica e dá outras providências. A proposta em análise visa, nos termos do seu artigo 1º, isentar do pagamento de pedágio nas vias públicas estaduais os condutores de veículos automotores, particulares ou de aluguel, independentemente do número de eixos, que após tarifados retornarem dentro do prazo de 24 horas ao seu destino de origem. Primeiramente, no que diz respeito à obrigação voltada aos particulares concessionários, importa-nos observar que essa medida implica alteração em contratos administrativos em vigor pela via legislativa. Neste ponto, devemos ressaltar que a edição de lei que compõe tais alterações nos contratos em curso é matéria polêmica, tanto na doutrina quanto na jurisprudência. Isso porque o legislador não pode ignorar as relações contratuais travadas com fundamentos na lei e em plena vigência, pois, a rigor, constituem atos jurídicos perfeitos e, nessa condição, estariam imunes a modificações legislativas supervenientes. Não obstante, entendemos que não há impedimento no que se refere a novos contratos e a futuras licitações. Por isso, entendemos ser necessária a apresentação de emenda para que a lei incida tão somente sobre os futuros contratos. Além disso, sugerimos o horário de 5 horas até as 22 horas para a concessão do benefício, de forma a tornar a proposta menos onerosa para o poder público e atingir a maior parte dos trabalhadores que precisam transitar pela praça de pedágio, o que também é objeto de emenda apresentada ao final. Além disso, por meio dessa última emenda, promovemos outras alterações, como a adequação da relação do benefício com o veículo e não com o condutor, e a supressão do parágrafo único do artigo 1º em razão de técnica legislativa.
Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 459/2019, com as emendas números 1 e 2 a seguir apresentadas. Emenda número 1. Desse é o artigo 1º a seguinte redação. Artigo 1º. Ficam isentos do pagamento de pedágio nas vias públicas estaduais os veículos automotores, particulares ou de aluguel, independente do número de eixos, que, tarifados a partir do horário de 5 horas, retornem à mesma praça de pedágio até às 22 horas do mesmo dia. Emenda número 2. Acrescente-se onde convier. Artigo. O disposto nesta lei não se aplica aos contratos de concessão firmados até a data da publicação desta lei. Deixa eu aparecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Para discutir, senhor presidente. Para discutir, o deputado Guilherme, com a palavra. Bom dia a todos. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, ilustre colega Charles Santos, relator da matéria. Primeiramente, gostaria de parabenizar a atenção especial dedicada à questão do ato jurídico perfeito. A gente tem tentado, nessa comissão, ser atento a essa questão. São vários os projetos que já tramitaram por aqui, que envolvem alterações legislativas sobre contratos em vigor, e consolidamos, me parece, o entendimento de que as alterações podem ser aplicadas a contratos futuros. Parabenizo esse ponto do relatório, mas discordo em alguns outros. Primeiramente, entrando já no tópico específico das emendas, eu discordo da alteração da isenção do condutor para o veículo, por duas razões. Primeiro, que o titular de um direito, e aqui a gente está falando de titular de direitos, é a pessoa, e não necessariamente o bem. Quando a gente trata essa isenção para o veículo, a gente permite que o mesmo veículo seja usado em sistema de revezamento por diversos condutores diferentes, evadindo todos eles o pagamento de pedágios, sem que todos eles se encontrem na situação, que é o que me parece que a lei busca proteger, do trabalhador ou do estudante que precisa ir e voltar em deslocamentos diários. A gente permitiria que uma pessoa fizesse uma viagem para ficar 2 dias, ficar um final de semana ou o que fosse, viajasse com o veículo, outra retornasse com ele, no dia seguinte outra usasse o mesmo veículo, retornasse uma terceira pessoa, burlando o que seria o próprio espírito da norma. Então, essa alteração da isenção para o veículo em lugar do condutor me parece inadequada nesse sentido, porque a gente vai dar a titularidade de um direito a um bem e não a titularidade do direito a uma pessoa. Mas não apenas isso me parece violar a Constituição, mas eu ainda fico receoso que estejamos aqui violando o artigo 5º da Constituição Federal, no que determina que todos são iguais perante a lei. O que fundamenta a cobrança de um pedágio é a utilização da via. E a pessoa que utiliza a via para fazer um deslocamento, que ele vai demorar 3 dias, será a mesma situação perante a utilização da via daquela pessoa que a utiliza para um deslocamento de ida e volta na mesma data. A gente está provocando uma distinção de direitos entre pessoas que estão na mesma situação em relação a um fato específico, utilização da via. E isso violaria o artigo 5º da Constituição Federal. Ultrapassada essa questão, o que me faz crer, portanto, que o projeto seria inconstitucional, mas ultrapassada essa questão e adentrando um pouquinho no mérito, mesmo sabendo que isso é inadequado nessa comissão, me preocupa quando a gente coloca um estímulo para que pessoas façam viagens aceleradas, para que a pessoa, porventura, ela faça uma viagem que ela passe às 5 da manhã num determinado trecho, viaja ao longo do dia e tenha em sua cabeça a preocupação de retornar antes das 22 horas para que ela possa se aproveitar de uma isenção e um custo mais baixo. Com isso, a gente vai estimular que motoristas viajem eventualmente cansados, né, ao invés dele parar para descansar, dele dormir, dele deixar para retornar no outro dia. A gente vai estimular que ele viaje com pressa, cansado, para poder se valer de uma isenção, ou que ele aumente um pouquinho a velocidade para chegar a tempo, né, de poder fazer esse bate-volta. E, com isso, a gente vai estar colocando mais riscos nas nossas rodovias. A gente vai estar colocando motoristas cansados, motoristas em excesso de velocidade nas nossas rodovias, ou vai, pelo menos, estar estimulando que motoristas se comportem dessa maneira. Sabendo que isso é uma questão de mérito adequada para outra comissão, eu
volto a afirmar aqui o que me parece ser a preocupação maior da CCJ. A gente está criando distinção entre cidadãos que estão numa mesma situação, violando, portanto, o artigo 5º da Constituição Federal, que determina serem todos eles iguais perante a lei. Feitas essas considerações, senhor presidente, a minha avaliação é de que temos uma inconstitucionalidade no projeto como um todo, e ainda que superada essa inconstitucionalidade, a gente ainda teria uma inconstitucionalidade na emenda que determina que a isenção é para o veículo e não para o condutor. Perfeitamente. Continua em discussão. Encerra-se a discussão. Vamos colocar, Vossa Excelência, pela ordem. Pela ordem. Eu queria usar aqui a palavra para que, primeiro, fazer aqui uma defesa do nosso projeto. E, mesmo no início, quero aqui cumprimentar nosso presidente da comissão, deputado Dalmo, os demais membros dessa comissão, o relator, o deputado Charles, e dizer, olha, eu vou falar aqui mais como uma pessoa que veio lá do interior e que, por sinal, a partir desse ano, eu tenho passado em algumas praças de pedágio que foram instaladas no início do ano para cá, né, que é lá do norte de Minas. E muito caras, por sinal, né? 7,20 cada praça. E quero dizer ao deputado, companheiro aqui, o Guilherme, olha, o que nós estamos querendo com essa proposta, sabe, é atingir e atender, sabe, um clamor de pessoas que hoje, com a experiência dessas novas praças de pedágio que foram instaladas nessa MG, que é a 135, e que hoje eles estão vivendo isso na pele, sabe? No dia a dia. São estudantes que passam de 2 a 4 vezes na praça, pessoas que moram tão próximo da praça, porque são vários municípios ao longo dessa MG. Então, você tem, de Curvelo a Corinto, menos de 40 quilômetros, tem uma praça. Você tem de Codesburgo a Curvelo, menos de 40 quilômetros, tem uma praça. E os moradores de Codesburgo, que fazem uso diário dessa MG para ir a Curvelo, que é a cidade onde eles vão frequentar para tratamento de saúde, para estudar, para levar seus produtos de feira, o leiteiro, aquele que vai levar o leite, que entrega lá em Curvelo, que vai de manhã e depois retorna e volta à tarde levando de novo o leite. Então, são 4 pagamentos aí que ele tem que fazer por dia numa praça de pedágio, que, se você somar 7,20, vai dar mais de quase R$ 30, e que ele paga. Está tirando do que ele poderia estar economizando, que ele poderia estar ficando com a venda do leite. Isso tem acontecido. E quando nós assistimos aqui a proposta do governo, do governador Zema, tá, de colocar novas praças, privatizar algumas MGs, parece que são 5, 7, então a gente já está preocupado com isso, porque são MGs que também vão estar passando em muitos municípios. E que, quando você fala do transporte, do caminhoneiro, daquele que vai querer acelerar para não ultrapassar as 24 horas de ida e volta, né, nós temos que lembrar que são MGs que estão na lista aí para privatizar, que não é muito do trânsito de tanto caminhoneiro, de transporte pesado. É do dia a dia da maioria dessas pessoas que frequentam essas MGs. Você vai privatizar daqui para Ouro Preto, não tem tanto transporte pesado. Então, nós precisamos... O que a gente chama atenção para essa proposta aqui, primeiro, que eu acho que, quando você fala em tarifar por pessoa, não, a tarifa é do veículo. Toda praça de pedágio, você tarifa o veículo.
e que não vai causar envolvimento de tecnologia nenhuma nova, porque já existe. Na hora que você paga, o cupom que você recebe, ali já está a hora e a placa do carro. Não vai precisar de ter gasto extra nenhum para nenhuma concessionária que vier a vencer as concessões futuras. Tá? Então, distinção. Eu não vejo, não tem essa distinção, porque nós temos que sim entender que uma pessoa que passa em viagem, ela vai passar ali uma, duas vezes, talvez no mês. Agora, nós estamos falando daquele que passa diariamente e que mora tão próximo da praça e que já estamos vendo acontecer pessoas abrindo estrada de terra dentro de fazenda de outro para desviar, para carregar o seu produto, porque não estão dando conta de pagar o preço que eles têm que pagar diariamente para passar ali. Então, eu reforço aqui essa nossa proposta, que ela visa, tá, prioritariamente. Olha, nós estamos querendo atender aquelas pessoas que frequentam, que moram próximo da praça de pedágio, aquele pequeno produtor, é o estudante, é aquele que vai para o tratamento de saúde diário. Sabe? Nós temos casos onde eu participei de reunião agora, ali entre Codesburgo e Curvelo, que a pessoa tem que ir todo dia a Curvelo para fazer o acompanhamento, o tratamento de saúde, e está tendo que pagar. Sabe? Aí ela está preferindo, às vezes, ter que ficar o dia todo na rua, lá em Curvelo, do que ter que voltar em casa, porque senão ela vai pagar duas vezes a praça lá do pedágio. Então, são casos que nós estamos vendo acontecer e que a gente espera que, com esse projeto aqui, ele vá atender, bem claro aqui, deixar para vocês que é para atender essas pessoas. Tá? Por mais que você ache que outros... Olha, não tem como a gente começar a pensar aqui que alguém vai dar o carro para uma pessoa ficar passando para lá e para cá no mesmo carro. Não é assim que funciona. Sabe? Então, eu peço aqui a compreensão de todos vocês e peço a cada um dos companheiros, deputados, deputadas aqui da comissão, que analise com carinho e que aprove esse nosso projeto. Muito obrigado, Vossa Excelência. Presidente, continue em discussão. Para discutir a deputada Celise Laviola. Eu gostaria de cumprimentar o deputado Marquinhos pela iniciativa, o nosso relator Charles Santos, né, com sua competência para relatar. Só, Marquinhos, um detalhe. A questão, eu entendo que a questão que o Guilherme falou, o tarifado será o veículo, sim. Desde que, na posição dele, desde que com o mesmo motorista, porque é para evitar o excesso de carros de aluguel, em que os motoristas fazem o trajeto várias vezes, né? E esses motoristas são, inclusive, trocados. Né, na questão do carro de aluguel. Eu entendo que é isso que o Guilherme quis colocar, e não a questão de tarifar o motorista, mas continua sendo tarifado o veículo, desde que transitando com o mesmo motorista. Foi mesma só, pessoa. Mesmo condutor. Desde que o mesmo condutor. Né, só para esclarecer assim, esse posicionamento. Continua em discussão. Com a palavra o deputado Guilherme. Marquinhos, eu compreendo a sua preocupação, acho muito legítima, ou seja, eu entendo a sua proximidade com a população, especialmente norte-minas, que tem vivido com a realidade de uma praça de pedágio, no seu caso, algumas praças, né, que o trajeto é longo, mas eu acho importante esclarecer duas coisas. A primeira é que o projeto não vai, de fato, resolver a situação concreta que o senhor apontou, porque ele não é aplicável, pelo menos no substitutivo que está sendo aqui apresentado, ele não é aplicável às concessões já existentes. Então, a situação hoje existente de Cordesburgo, Curvelo, vai continuar existindo. Esse é um primeiro ponto. Mas o segundo ponto que eu acho importante ressaltar é que a própria justificativa para a apresentação do projeto já demonstra a inconstitucionalidade dela, digamos assim. O senhor fala que são pessoas que fazem uso diário da rodovia, elas deveriam estar isentas do pagamento. E as pessoas que fazem uso eventual
arcariam, então, com a tarifa. Sim, vai pagar um, mas nesses deslocamentos diários, significando que quem faz muito uso paga pouco, quem faz pouco uso paga muito. Isso não me parece um bom critério para diferenciação entre pessoas constitucionalmente. Ou seja, se a pessoa faz uso diário, ela faz um uso intenso da rodovia, se ela transita várias vezes, né, pela rodovia, não é justo que ela fique isenta do pagamento e atribua esse ônus apenas a quem passa eventualmente por lá. Até porque uma coisa é muito importante a gente considerar. A maneira como é feita a formação do preço nas concessões rodoviárias. Numa concessão rodoviária, o primeiro item para definir preço é uma pesquisa de origem e destino, de modo que se consiga apurar quantas pessoas trafegam pela rodovia e quais os trechos em que isso ocorre. A partir desse cálculo das pessoas que trafegam pela rodovia, da quantidade de veículos, você vai olhar o volume de investimentos necessários para poder fazer as obras de manutenção, conservação e ampliação da rodovia e vai encontrar as contas, de maneira que os investimentos sejam divididos pelo número de viagens, pelo número de veículos que trafegam por ali. Quando a gente retira dessa equação os veículos que têm uso intenso, as pessoas que passam constantemente pela rodovia, a gente está tirando a imensa maioria da receita da concessionária, e não existe almoço grátis. A concessionária vai precisar de receita para fazer as obras, ela vai precisar de receita para fazer ampliação, conservação, manutenção da rodovia, significando que não vai manter o mesmo preço de pedágio para aqueles poucos que continuarão pagando. O pedágio vai explodir para os outros. Para a gente retirar algumas pessoas do cálculo tarifário, a gente só tem duas alternativas. Ou a gente explode o preço para aqueles que continuaram pagando, ou a gente diminui os investimentos. E, diminuindo os investimentos, a gente faz com que rodovias que hoje são perigosas, que são esburacadas, que são estreitas, continuem perigosas, esburacadas e estreitas. A gente continua submetendo a população mineira, o cidadão mineiro, ao risco diário de um acidente rodoviário no qual pode perder a vida, no qual pode sair com incapacidades permanentes. Porque não tem jeito. Para realizar os investimentos necessários para essas rodovias, é necessário que a concessionária tenha receita. Se você tira quem faz muito uso da rodovia, quem faz uso diário da rodovia dessa conta, ou você explode o valor para os demais, e aí a gente não vai falar de um pedágio de R$7, a gente pode eventualmente falar de um pedágio de R$30, ou a gente vai fazer com que os investimentos não se realizem. E isso gere muito mais prejuízo para a população, e aí, especialmente para aqueles que fazem uso diário, porque eles é que vão estar diariamente submetidos a risco. Então, mas é essa a preocupação, é a gente fazer uma regra que, aparentemente, é protetiva para o usuário e acabar expondo todos os demais, ou a preços explosivos, né, três, cinco vezes maiores, ou a rodovias cujos investimentos não se realizarão. E sobre as concessões, é importante a gente notar algumas coisas sobre elas. Primeiro, que a estrada concedida ela já fica em melhores condições, tanto de manutenção, quanto de ampliação, quanto de alargamento de pista. Mas ainda há um outro componente, Marquinhos, que eu peço para considerar. A modalidade com que o Estado está realizando as concessões é a de maior outorga, significando que o Estado vai receber receita das concessionárias para poder investir em outras áreas, né? Mas outras áreas de rodovias, tá? Então, a gente vai pegar trechos que hoje são economicamente viáveis à exploração privada, porque tem um tráfego intenso, vai arrecadar com esses trechos para poder, eventualmente, investir numa estrada que liga Riacho dos Machados à Porteirinha, por exemplo, que é uma estrada que não seria economicamente viável para um pedágio, mas que precisa de conservação e manutenção, precisa de cuidado do Estado. Da maneira como está hoje, Minas Gerais, a gente não tem dinheiro para fazer isso. O Estado está quebrado. Através das concessões pode vir um fluxo de capital de cerca de R$100 milhões por ano, exclusivamente para manutenção e conservação de rodovias, e especialmente das rodovias que não são economicamente viáveis, que ligam áreas importantes do nosso Estado, mas não têm tanto fluxo quanto aquelas que serão concedidas. Se a gente retira a atratividade econômica desses trechos, se a gente retira a pessoa que faz uso diário da rodovia do pagamento do pedágio, e com isso a gente retira a atratividade econômica desses trechos, a gente não apenas impacta nessas próprias rodovias, cujas obras ficaram mais lentas, ou sequer acontecerão, como a gente ainda vai inviabilizar esse fluxo de R$100 milhões por ano para o Estado para investir em rodovias no norte de Minas, no Jequitinhonha, no Mucuri. Deputado, eu queria só
explicar. Olha bem, a concessão que nós estamos dando, no caso aqui, para que essa pessoa só pague uma vez, de 5 às 22 horas, conforme a emenda, né, ela vai estar visando e vai atender, não é uma rodovia toda, não é MG toda, porque a forma que você fala é como se fosse daqui, de BH ao final do destino, não é isso. Né? Então, nós estamos focando naquele público, naquelas pessoas, trabalhadores, estudantes, em tratamento de saúde, o trabalhador rural, o produtor rural, que mora próximo a essas praças, sabe? Que estão ali. Sabe? Agora, não, nós não podemos, então, né, nessa lógica que você coloca aqui, é querer colocar também para eles, porque se você procurar qualquer uma dessas pessoas e perguntar se eles querem que tenha piedade, mesmo com a melhoria que vai ter na estrada, com certeza eles vão ser contra. Eles serão contra. Porque está sobrecarregando muito para eles para andar 20 quilômetros, para andar 4 quilômetros, 5, dentro de uma estrada. Sabe? Então, é diferente. Nós não estamos falando de alguém que vai sair de BH e vai até Montes Claros, apesar que lá já não tem mais como discutir agora, só no final do contrato. Né? Mas nós estamos falando do futuro. E a experiência da 135 é que nos fez pensar nessa proposta e que a gente quer trazer aqui, porque nós estamos vivendo isso. E não queremos que outros também venham passar por isso. Sabe? Essa é a intenção. Sabe? É de atender aqueles que estão próximos à praça. Marquinhos, às vezes a gente mira numa coisa que a gente deseja e acaba acertando em outra, que gera todas essas complicações. Ou seja, miramos na pessoa que faz esses deslocamentos curtos e diários. Podemos acertar na inviabilidade da concessão de 7 trechos rodoviários do Estado, podemos acertar na inviabilidade de geração de receita para conservação de rodovias em trechos de todo o Estado, e não apenas nos trechos concedidos. Miramos nessas pessoas que vão fazer deslocamentos curtos e acabamos, eventualmente, atingindo a ausência de obras em estradas que necessitam de obras e acabamos atingindo na formação do preço do pedágio para todos os demais. O intervalo de 5 às 22 horas, a uma média de velocidade de 80 km por hora, é suficiente para trafegar 1.360 km. É muito chão. Dá para ir e voltar de Montes Claros, por exemplo, numa mesma situação. Não é só a pessoa do trecho curto que a gente está falando. São 1.360 km. Passíveis de isenção aqui nesse caso. Essa questão do trecho curto me parece muito mais adequada para ser discutida nas concessões, através dos contratos de concessão, né, um ato do Poder Executivo que vai ser feito num ambiente que exige para sua formação a realização de audiências públicas, né, que isso seja discutido nesses contratos, para que se encontre um modal de composição de preço nesses contratos que ainda permita que a exploração seja economicamente viável, que ainda permita que as obras sejam realizadas, que ainda permita um preço de pedágio para os demais usuários que seja pagável e permita a geração de receita para manutenção de rodovias em todo o Estado. Me parece que, quando a gente tenta fazer esse aprofundamento de um caso muito específico, utilizando a, digamos, a amplitude de uma lei, a gente acaba gerando mais complicações do que soluções para a situação que a gente deseja resolver. Me parece que isso aqui é mais adequado, de um ponto de vista de resolução de problema, para ser tratado nas audiências públicas, das novas concessões que forem realizadas e inseridas nos contratos como uma modalidade de isenção específica daquele contrato, atendendo à particularidade daquela região. Eventualmente, pode ser uma isenção para quem vai trafegar produtores locais eventualmente cadastrados, pode ser qualquer outra forma que é impossível da gente estabelecer aqui, porque são diversas realidades, micro-realidades locais, que a gente não tem como eventualmente prever através de um ato normativo, genérico, que é a lei. Me parece que essa incondicionalidade da isentar quem faz muito uso para cobrar só de quem faz pouco uso, isso seria inconstitucional. E até mesmo para resolver o problema ainda não seria a solução com os melhores desdobramentos futuros. Mantenho, eventualmente, a posição que pese respeitar bastante a intenção, né, eu acho que é uma intenção muito positiva de proteger o cidadão mais vulnerável que eventualmente faz um uso constante da estrada, mas que
o resultado pode ser muito diverso daquele pretendido, até pela aplicação que vai ter para todas as concessões futuras no Estado, no momento em que a gente desesperadamente precisa de trazer investimento para Minas Gerais, trazer obras para Minas Gerais, porque elas geram empregos, elas geram renda, elas geram melhorias de qualidade de vida para as populações do entorno, e aí, com o dinheiro da outorga, a gente pode espalhar isso em todo o Estado. Muito obrigado, Vossa Excelência. Encerra-se a discussão. Vamos colocar em votação o parecer. Senhoras, senhores deputados, de acordo com o parecer do deputado Charles Santos, permaneço como se encontram. Aprovado. Registra-se o voto contrário do ilustre deputado Guilherme da Cunha. Em virtude da inversão de pauta, vamos chamar o segundo projeto solicitado, requerido pelo deputado relator Charles Santos. Vamos chamar o projeto 724, dispõe sobre a realização de campanha sobre os riscos relacionados com a pilotagem de motocicletas, bicicletas e patinetes. Relator, autor do projeto, deputado Carlos Henrique. Relator, deputado Charles Santos. Consulte se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Carlos Henrique, o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a obrigatoriedade de os fabricantes e revendedores de motocicletas, bicicletas e patinetes alugados, mecânicos ou elétricos, criarem e fazerem a divulgação de campanhas publicitárias sobre o risco de as pessoas que pilotam esses veículos não observarem as normas de trânsito no âmbito do Estado de Minas Gerais. Do ponto de vista formal, não vislumbramos vício de iniciativa, uma vez que a matéria não está arrolada no artigo 66, inciso 3, da Carta Mineira, entre aquelas em que o constituinte reservou em caráter privado ao chefe do Poder Executivo a iniciativa para a deflagração do processo legislativo. Além disso, a matéria insere-se no âmbito da competência legislativa estadual por força do artigo 25, caput e parágrafo 1º da Constituição da República. Entretanto, a proposição merece reparos. Ao determinar que a criação e a divulgação das campanhas serão feitas pelos fabricantes e revendedores dos veículos, o projeto possibilita que se argumente que ele intervém indevidamente na atividade econômica, que, em regra, é livre e não deve sofrer interferência por parte do Estado. Por isso, avaliamos que a obrigação imposta no projeto deveria estar voltada para o Estado. É inegável que as instituições governamentais devem divulgar seus planos, projetos, deliberações, atos e políticas públicas, inclusive como forma de dar efetividade ao princípio da publicidade. Entretanto, a publicização de informação de interesse público ou de campanha cuida, na verdade, de um aspecto de comunicação governamental que abrange as atividades e as ações desenvolvidas pela administração pública, com vistas a colocar-se junto à opinião pública, democratizando as informações de interesse da sociedade, prestando contas de seus atos e dando efetividade às ações administrativas. Observe-se que a Lei Federal 9.503/97, que institui o Código de Trânsito Brasileiro, dedica um capítulo inteiro, o capítulo 6, a educação para o trânsito e estabelece uma série de regras sobre ações educativas a serem promovidas nessa seara. Nos termos do artigo 74 da Lei Federal, diz, o artigo 74, a educação para o trânsito é direito de todos e constitui dever prioritário para os componentes do Sistema Nacional de Trânsito. Parágrafo 2º, os órgãos ou entidades executivas de trânsito deverão promover, dentro de sua estrutura organizacional,
ou mediante convênio, o funcionamento de escolas públicas de trânsito, nos moldes e padrões estabelecidos pelo CONTRAN. Assim, atuar para a educação para o trânsito é uma imposição legal dirigida aos componentes do Sistema Nacional de Trânsito em caráter prioritário. À vista do artigo 74, parágrafo 2º do CTB, o Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN, está responsável por padronizar as campanhas em território nacional. Embora as campanhas sobre o tema devam ser padronizadas em todo o território nacional, o artigo 75, parágrafo 1º do CTB, impõe aos órgãos ou entidades do Sistema Nacional de Trânsito a obrigação de promover, no âmbito de sua atuação, outras campanhas, a fim de atender suas peculiaridades. Nesse contexto, é importante salientar que o Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais, DRMG, já desenvolve uma série de ações com vistas a orientar a sociedade, em especial promovendo campanhas de capacitação e conscientização sobre a importância do comportamento seguro no trânsito. Nesse cenário, obrigar o Estado a promover tais campanhas apenas concretiza o conceito esculpido no artigo 75, parágrafo 1º, do Código de Trânsito Brasileiro. Não se trata, portanto, de instituir obrigação nova para o Poder Executivo, uma vez que o Estado, por meio do DER, já realiza tal atividade. Trata-se, assim, de atuar para direcionar a atuação do Executivo no que diz respeito a uma determinada política pública, atividade inerente ao exercício da função parlamentar própria da lei, portanto. A fim de suprimir da proposta as imperfeições sobre as quais discorremos ao longo desse parecer, apresentamos ao final o substitutivo número 1. Conclusão. Em face do exposto, concluímos pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade do projeto de lei 724/2019 na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Substitutivo número 1. Dispõe sobre a promoção de campanhas publicitárias sobre o risco de se conduzir motocicletas, bicicletas e patinetes. Artigo 1º. Obedecidas às diretrizes estabelecidas pelo Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN, o Estado, ao realizar campanhas de educação para o trânsito, dará especial enfoque aos riscos de as pessoas conduzirem motocicletas, bicicletas e patinetes em desacordo com as regras estabelecidas pela Lei Federal 9.503/97, que institui o Código de Trânsito Brasileiro. Artigo 2º. Esta lei entrará em vigor na data da sua publicação. Este é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão. As senhoras e senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. A presidência gostaria de, com muito prazer e satisfação, registrar os alunos e alunas da nossa faculdade Faminas do curso de Direito. É uma alegria muito grande tê-los aqui conosco, acompanhados do professor Rafael Maia, Raíza Meneghetti, participando desta audiência, desta reunião nossa. Aqui a Comissão de Constituição e Justiça, estou me dirigindo aos alunos, que tenho a honra também de ser professor de Direito, para dizer a todos que esta é a comissão primeira da Assembleia Legislativa para analisar a constitucionalidade, legalidade e juridicidade das matérias. Muitas vezes são pareceres longos, porque o relator ele só vai examinar a sua juridicidade, legalidade e também a razoabilidade, muitas vezes, é importante. Então, eu quero dar boas-vindas a vocês, dizendo que é muito importante tê-los conosco nesta manhã, nesta reunião ordinária. Muito obrigado a vocês, aos ilustres professores que acompanham todos. Vamos chamar por ordem também, conforme foi feito em versão, o projeto de lei 738, do deputado Bartô, que acrescenta o dispositivo à lei 13.408, de dezembro de 99, que dispõe sobre a denominação de estabelecimento, instituição e próprio público do Estado.
Relator, deputado Charles Santos. Consulte se Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Perfeitamente, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Bartô, projeto de lei em epígrafe acrescenta dispositivo à Lei 13.408, de 21 de dezembro de 99, que dispõe sobre a denominação, estabelecimento, instituição e próprio público do Estado. O artigo 2º da Lei 13.408, de 99, prevê que a escolha da denominação, abre aspas, recairá em nome de pessoa falecida que se tenha destacado por suas notórias qualidades e por relevantes serviços prestados à coletividade, ou em evento de valor histórico, acidente geográfico ou outra referência às tradições históricas e culturais do Estado, fecha aspas. Já o artigo 2º, a lei supracitada determina que a denominação não poderá recair em nome de pessoa que tenha comprovadamente participado de ato de lesa humanidade, tortura ou violação de direitos humanos. Os autores propõem, portanto, acrescentar o artigo 2b ao mencionado artigo, incluindo vedação à denominação de estabelecimento, instituição e próprio público com o nome de pessoa que tenha contra si a representação julgada procedente pela Justiça Eleitoral em decisão transitada em julgado ou proferida por órgão colegiado em processo de apuração de abuso de poder econômico, político ou Caixa 2. B. Ação julgada procedente em decisão transitada em julgado ou proferida por órgão colegiado em razão de crime contra o patrimônio popular, a fé pública, a fazenda pública, a administração pública, o patrimônio público, o patrimônio privado, o sistema financeiro, o mercado de capitais, o meio ambiente, a vida e a desigualdade sexual, dos crimes previstos na lei que regula a falência de lavagem ou ocultação de bens, direitos e valores, de tráfico de entorpecentes e drogas afim, de racismo, de tortura, de terrorismo, de redução à condição análoga, à de escravo, dos crimes hediondos, de prática de influência e atividade que envolva exploração sexual e dos praticados por organização criminosa, quadrilha ou bando. C. Declaração de indignidade por oficialato ou de incompatibilidade com ele. Em sua fundação, em sua fundamentação, o autor ressalta que seu intuito é reduzir a distância entre a moral e a administração pública, evitando que pessoas que cometeram o crime e as práticas elencadas no texto possam ser homenageadas. Apresentada uma síntese do projeto, passamos a analisar a sua compatibilidade com o ordenamento jurídico. À luz desses dispositivos, a denominação de próprios públicos não constitui assunto de competência privativa da União ou do município, podendo ser objeto de disciplina jurídica por parte dos Estados-membros. Cumpre informar que a Lei Federal 6.454, de 77, que dispõe sobre a denominação de logradouros, obras, serviços e monumentos públicos e da outras providências, proíbe em todo o território nacional atribuir nome de pessoa viva ou que tenha se notabilizado pela defesa ou exploração de mão de obra escrava em qualquer modalidade a bem público de qualquer natureza pertencente à União ou a pessoas jurídicas de administração indireta. Sendo assim, os acréscimos propostos no presente projeto vão ao encontro das diretrizes da referida legislação federal. Desse modo, não há óbice à tramitação da matéria em análise. Todavia, apresentamos o substitutivo número 1, redigido ao final deste parecer, para corrigir a redação de algumas expressões e adequar o texto à técnica legislativa. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 738 de 2019, na forma do substitutivo a ser substitutivo número 1 a ser redigido.
Substitutivo número 1. Acrescenta artigo à Lei 13.408, de 21 de dezembro de 99, que dispõe sobre a denominação de estabelecimento, instituição e próprio público do Estado e da outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica acrescentado à Lei 13.408, de 21 de dezembro de 99, o seguinte artigo 2º-B. É vedada a denominação de estabelecimento, instituição ou próprio público do Estado com o nome de pessoa que tenha contra si. 1. Condenação pela Justiça Eleitoral em decisão transitada em julgado ou proferida por órgão colegiado pela prática de caixa 2 ou de abuso do poder econômico ou do poder político. 2. Condenação pelo Poder Judiciário Brasileiro em decisão transitada em julgado ou proferida por órgão colegiado pela prática de crime considerado hediondo ou de qualquer outros crimes ou de qualquer dos seguintes crimes. A. Contra a fé pública, a fazenda pública, a administração pública ou o patrimônio público. B. Contra o patrimônio privado, o sistema financeiro, o mercado de capitais ou os previstos na legislação que regula a falência. C. Contra o meio ambiente. D. De lavagem ou ocultação de bens, direitos e valores. E. De tráfico de entorpecentes, drogas afins. F. De racismo. G. De tortura. H. De terrorismo. I. De redução de trabalho à condição análoga de escravos. J. Contra a vida ou dignidade sexual. K. De tráfico de influência ou, ou que envolva exploração sexual. L. Praticado por organização criminosa, quadrilha ou bando. Parágrafo único. A vedação a que se refere o caput se aplica também a pessoas que tenham sido declaradas indigna ou do oficialato ou com ele incompatível. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Deixa eu aparecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. As senhoras e senhores deputados que estiverem de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamaremos agora o projeto 822 do deputado Tito Torres, que dispõe sobre a desafetação do trecho da rodovia que especifica no município de Senador Firmino. Relator, deputado Charles Santos. Consulte se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Sim, presidente. Senhor presidente, estou baixando em diligência o referido projeto, a fim de que a proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado de Governo para que se manifeste sobre a matéria. Perfeitamente. Vamos colocar em votação o pedido de diligência proposto pelo relator. A senhora, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovada a diligência. Vamos chamar o projeto inicialmente desta pauta. É o projeto de lei complementar número 10/2019, primeiro turno, que altera a Lei Complementar 83, de 28 de janeiro de 2005, que dispõe sobre a estrutura orgânica da Advocacia Geral do Estado e da outras providências. Autor, governador Romeu Zema Neto. Relator, Dalmo Ribeiro. Estou habilitado a emitir o parecer. Um momento, por favor, vamos suspender por 2 minutos. Desta matéria. Então, todos, senhores e senhoras deputadas, a partir deste momento, terão disponibilizado já o nosso parecer, o qual nós iremos convocar no final, será apreciado nesta mesma comissão em local, ainda hoje, às 18 horas. Consulto a todos os parlamentares que estão de acordo. Vamos convocar no final, mas só para lembrar. Então, estando distribuído avulso, passaremos agora ao projeto de lei número 20. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Cajuri
o imóvel que especifica, autor, deputado Fred Costa, a relatora, deputada Celise Lavioli, consulto a Vossa Excelência, está habilitada a emitir o parecer. Na realidade, presidente, vai ser necessário um requerimento para que o projeto seja encaminhado à Secretaria de Estado de Governo para que informe esta casa sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbice à transferência de domínio pleiteada. Destacamos que o prefeito de Cajuri, por meio do ofício 86 de 2017, solicitou o parágrafo único do artigo 1º da proposição fosse alterado, a fim de destinar o imóvel para a realização de trabalhos comunitários. Então, esse é o requerimento, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela relatora. As senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamamos o projeto 842 do deputado André Quintão. Dispõe sobre a utilização de proteção ambiental das serras da Moeda e Calçada e da outras providências. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira. Consulte se Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. A proposição em tela resultou de amplo e extenso debate ocorrido no âmbito da Comissão Especial das Serras da Moeda e da Calçada, sendo um dos componentes do relatório final dos trabalhos da comissão. A discussão foi fundamental para a elaboração de um relatório capaz de contemplar interesses tanto dos ambientalistas quanto das empresas exploradoras dos recursos naturais, as quais possuem quase 75% de toda a área que compõe as referidas serras. A intenção foi possibilitar que todos os interessados apresentassem sugestões para compatibilizar a ocupação do solo urbano e rural da região e o exercício de atividades econômicas com preservação e conservação das áreas relevantes de interesse ambiental e cultural. O projeto de lei sob análise propõe um modelo de gestão para as Serras da Moeda e da Calçada, tomando como ponto de partida o sinclinal de Moeda. De modo bastante razoável, propõe que seja alterada a lei da APA Sul, da RMBH, Área de Proteção Ambiental Sul da Região Metropolitana de Belo Horizonte, com o objetivo de incluir toda a área do sinclinal do âmbito dessa unidade de conservação, e seja estabelecida a obrigatoriedade de se implantar um plano de gestão de recursos hídricos locais. Observe-se que a medida não cria APA na região, o que geraria um significativo custo financeiro e operacional. A medida apenas amplia a APA existente, que já se encontra administrativamente estruturada. No que se refere aos aspectos constitucionais do projeto, os quais compete esta comissão analisar, não vislumbramos óbice. Primeiramente, a matéria não se encontra arrolada no artigo 66 da Constituição do Estado, entre aquelas de iniciativa reservada, o que permite a defragação do processo legislativo por iniciativa da comissão desta Casa. Do mesmo modo, a proteção de bens de valor histórico, artístico e cultural, dos monumentos, das paisagens naturais e dos sítios arqueológicos, do meio ambiente, a preservação das florestas, da fauna e da flora, encontram-se no âmbito da competência legiferante comum da União, dos Estados e do Distrito Federal e dos municípios, segundo dispõe o artigo 23, os incisos 3º e 7º da Carta da República. Já o artigo 24, inciso 6º e 7º, preceitua que compete à União, aos Estados e ao Distrito Federal legislar concorrentemente sobre as matérias citadas. Além do fato da proposição não ter sido aprovada por essa Assembleia na Assembleia Legislatura na 16ª, 17ª e 18ª Legislatura, observa-se que não houve, nesse período, alterações tanto no contexto fático como no normativo, com repercussões significativas sobre a matéria em apreço. Uma solução possível para a proteção e o uso racional das Serras da Moeda e da Calçada seria, então, a gestão integrada das unidades de conservação instituídas na região, na forma
do que a referida Lei Federal 9.985, do ano de 2000, denomina mosaico de unidade de conservação da natureza. Não cabe a esta comissão, todavia, adentrar ou aprofundar o exame do mérito da proposição, pelo que nos limitamos a deixar registrada a sugestão para análise na Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Solicitamos, desde longo, entretanto, para fins de atendimento às exigências de estudo técnico para a criação ou ampliação de unidade de conservação da natureza, sejam juntados aos autos da proposição o relatório final da Comissão Especial das Serras da Calçada e Moeda, bem como o documento denominado Patrimônio Natural Cultural e Zoneamento Ecológico e Econômico da Serra da Moeda, uma contribuição para a sua conservação. Elaborado pela empresa Brant Meio Ambiente, quando do funcionamento da referida comissão, por demanda do Sindicato da Indústria Mineral do Estado de Minas Gerais. Quanto à exigência de consulta pública, por seu turno, entendemos que pode ser satisfeita no curso do processo legislativo, observando-se o disposto no artigo 44 da Lei 20.922, de 2013, que dispõe sobre as políticas florestal e proteção à biodiversidade no Estado. Conclusão. Diante do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto 842 de 2015, com emendas número 1 a 5, a seguir apresentadas. Emenda número 1. Substitua-se no caput do artigo 1º, no inciso 2º do artigo 6º e no caput do artigo 12, a expressão Lei número 14.309, de 19 de junho de 2022, pela expressão Lei número 20.922, de 16 de outubro de 2013. Emenda número 2. Suprima-se os incisos 4º e 5º do artigo 3º. Emenda número 3. Suprima-se do caput do artigo 8º do projeto e do parágrafo 4º do artigo 4º da Lei 13.960, de 26 de julho de 2001, a que se refere o artigo 10 do projeto, a expressão autorização ou. Emenda número 4. Suprima-se o inciso 5º do artigo 14. Emenda número 5. Substitua-se no título do anexo a expressão artigo 11, pela expressão artigo 1º. Esse é meu parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Em discussão, o parecer. Senhor presidente, eu peço vista. É regimental. Concedido vista, ilustre deputado Guilherme. Projeto de lei 854 institui selo verde para os veículos autonomotores de transporte coletivo, de autoria do deputado Fred Costa. Relator, deputado Bruno Enger. Consulte-se, Vossa Excelência, está habilitado a emitir o parecer. Estou habilitado, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Fred Costa, o projeto em epígrafe, resultante do desarquivamento do projeto de lei número 1365 de 2011, institui o selo verde para veículos automotores de transporte coletivo e de carga no Estado de Minas Gerais. O projeto de lei em estudo institui o selo verde com o objetivo de identificar os veículos de transporte coletivo e de carga que se enquadram nos padrões estabelecidos para o controle de emissões de gás carbônico. Nos termos do parágrafo 1º do artigo 1º do projeto, o selo verde será colado no vidro dianteiro dos veículos aprovados. Não obstante o mérito da proposta, ressalte-se que o projeto em análise tem implicações em matéria de trânsito e transporte. Como os meios de circulação e transporte interessam a todo o país, a Constituição Federal reservou à União a competência privativa de legislar sobre a matéria. A União, no exercício da competência que lhe foi outorgada no artigo 22, inciso 11, editou a Lei número 9.503, de 23 de setembro de 1997, o Código de Trânsito Brasileiro, CTB. O artigo 103 do Código de Trânsito impõe como requisito para o trânsito de veículo o atendimento aos requisitos e condições de segurança estabelecidos no referido Código e em normas do Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN.
Já o artigo 104, por sua vez, determina que os veículos em circulação terão suas condições de segurança, de controle, de emissão de gases poluentes e de ruídos avaliadas mediante inspeção que será obrigatória na forma e periodicidade estabelecidas pelo CONTRAN para os itens de segurança e pelo Conselho Nacional do Meio Ambiente, CONAMA, para emissão de gases poluentes e ruído. Dispõe que será aplicada medida administrativa de retenção aos veículos reprovados na inspeção de segurança e na emissão de gases poluentes e ruído. A Lei Federal nº 8.723, de 28 de outubro de 1993, trata da redução da emissão de poluentes por veículos automotores. O seu artigo 3º dispõe que os órgãos competentes para estabelecer procedimentos de ensaio, medição, certificação, licenciamento, avaliação e controle dos níveis de emissão poluentes pelos veículos são o CONAMA, o Instituto Brasileiro de Meio Ambiente de Recursos Naturais Renováveis, IBAMA, em consonância com o Programa Nacional de Controle de Poluição por Veículos Automotores, PRONCOV. Verifica-se, pois, que nos termos da legislação federal que disciplina a matéria, no caso de reprovação na inspeção e na emissão de gases poluentes e ruídos, é aplicada medida administrativa de retenção do veículo. Vemos, assim, que a proposta em estudo é incompatível com as citadas normas federais ao pretender instituir selo para identificar os veículos de transporte coletivo de carga que se enquadrem nos padrões de controle de emissão de gás carbônico. Ademais, já está previsto na legislação citada que os veículos que não se enquadrarem nos referidos padrões devem ser retidos e, nos municípios abrangidos pelo PCPV, não podem receber licenciamento anual previsto no Código de Trânsito Brasileiro. Diante do exposto, concluímos pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade do projeto de lei número 854 de 2015. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Agora em votação. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Tendo em vista que o próximo projeto é de autoria deste parlamentar, passamos a presidência ao deputado Charles Santos para colocar à mesa. Obrigado, senhor presidente. Projeto de lei 1641 de 2015, que altera o dispositivo da lei 18.037, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre o cadastro de entidades representativas de despachantes e da outras providências. Autor, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Relator, deputada Celise Laviola, a quem indago se está apta a emitir o parecer. Em condições, presidente. Pois não. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 1641 de 2015. O projeto de lei em epígrafe objetiva alterar a Lei 18.037, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre o cadastro de entidades representativas de despachantes. Nos termos do projeto, o sistema de registro automotivo de veículos seria disponibilizado exclusivamente para o registro de veículos novos e usados para os despachantes documentalistas devidamente inscritos no Conselho Regional dos Despachantes Documentalistas do Estado de Minas Gerais. No uso de sua atribuição, portanto, a União editou a Lei 10.602, de 12 de dezembro de 2002, que dispõe sobre o Conselho Federal e os Conselhos Regionais dos Despachantes Documentalistas e da Outras Providências. A norma prevê que tais órgãos têm atribuições normativas e de fiscalização, e sua organização, estrutura e funcionamento serão disciplinados pelos estatutos e regimentos. Em seu artigo 6º, estabelece que o despachante documentalista tem mandato presumido de representação na defesa dos interesses de seus comitentes. Observa-se que a referida lei não tornou obrigatória para o exercício da ocupação de despachante a inscrição em conselho de classe, como acontece em relação a outros profissionais. Ora, se lei federal não estabeleceu exigência para o exercício da atividade, lei estadual e os conselhos regionais, estes no uso de suas atribuições, poderiam estabelecer normas sobre o assunto. Importante registrar que tramitou nesta casa a proposição semelhante, projeto de lei 4.516 de 2010, tendo sido aprovado nessa comissão parecer pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade.
Conclusão. Ante o exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 1641, de 2015. Esse é o nosso parecer, presidente. Muito bem. Em discussão. Senhor presidente, eu peço vista. Vista concedida, então, ao deputado Guilherme da Cunha. Devolvo a presidência ao deputado Dalmo. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos chamar o projeto 3.881 do deputado Nozinho, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Tabira o imóvel que especifica. Sou relator da matéria e estou habilitado a emitir o parecer. Estou baixando o projeto em diligência junto à Secretaria de Estado de Governo para que se manifeste quanto à concordância do pedido ora solicitado. Este é o nosso parecer, nosso requerimento. Vamos colocar em votação o requerimento. As senhoras, senhores deputados, de acordo com o requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamaremos agora o projeto de lei 4.002, de autoria do deputado Luiz Humberto Carneiro, que declara o pão de queijo patrimônio cultural e material do Estado. Relatora, deputada Celise Laviola, que em consulta está habilitada a emitir o parecer. Em condições, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 4.002/2017. De autoria do deputado Luiz Humberto Carneiro, a proposição em epígrafe declara o pão de queijo patrimônio cultural e imaterial do Estado. Nos termos do artigo 1º da proposta, fica o pão de queijo declarado patrimônio cultural e imaterial do Estado. Tal declaração tem por objetivo registrar, enaltecer e preservar a difusão das práticas historicamente relacionadas à fabricação e ao consumo de pão de queijo no âmbito estadual. Artigo 2º. O artigo 3º, por sua vez, prescreve que cabe ao Poder Executivo a adoção das medidas cabíveis para registro do bem cultural de que trata esta lei nos termos do Decreto 42.505, de 15 de abril de 2002. O registro de bens imateriais tem um papel fundamental na conservação da memória da coletividade, propiciando ações de estímulo à manutenção e à difusão das práticas culturais, considerando-se patrimônio cultural e imaterial as práticas, as representações, as expressões, os conhecimentos e as técnicas, os instrumentos, os objetos, os artefatos e os lugares associados a comunidades, a grupos e, em alguns casos, a indivíduos que se reconhecem como parte desse patrimônio. É ele transmitido de geração a geração e constantemente recriado por comunidades e grupos em função do seu ambiente, de sua interação com a natureza e de sua história, o que gera identidade e continuidade e contribui para promover o respeito à diversidade cultural e à criatividade humana. No que se refere à competência para legislar sobre o tema, julgamos que o Estado está autorizado a exercê-la com fundamento no artigo 24, inciso 7, da Constituição da República, o qual estabelece que a União, aos Estados e ao Distrito Federal compete legislar concorrentemente sobre proteção ao patrimônio histórico, cultural, artístico, turístico e paisagístico, em sede de legislação concorrente, não havendo norma geral em âmbito federal. O Estado possui capacidade legislativa plena. Assim, não deslumbramos óbices jurídicos que impeçam a proposição de tramitar. No entanto, pode-se argumentar que a pretendida declaração como patrimônio cultural ou imaterial é ato de competência do Poder Executivo. A propósito, esse foi o entendimento exarado por essa comissão ao analisar os projetos de lei 5.114, de 2017 e 5.378, de 2018. Portanto, a fim de impedir eventual alegação de ofensa ao princípio constitucional da separação e independência dos poderes, propusemos o substitutivo número 1 ao final apresentado. Por fim, é importante destacar que nossa análise restringe-se aos aspectos formais do projeto, cabendo à Comissão de Cultura avaliar a conveniência e a oportunidade da medida. Em face do exposto, concluímos pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade do projeto de lei 4.002 de 2017, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Reconhece o pão de queijo como de relevante interesse cultural do Estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º.
fica reconhecido como de relevante interesse cultural o pão de queijo. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Agora, em votação. As senhoras e senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Chamamos agora o projeto de autoria do deputado Gustavo Santana. É o 4.137. Dispõe sobre a estadualização do trecho rodoviário que especifica e dá outras providências. Relatora, deputada Cerise da Viola, consulte se Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Vai ser necessário, presidente, apresentar um requerimento para que a proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado de Transportes e Obras Públicas e para o Departamento de Edificações de Estradas e Rodagem de Minas Gerais para, primeiro, informar esta Casa sobre a existência de impacto financeiro advindo da implementação da medida contida no projeto e também sobre a possibilidade de se incluir o trecho rodoviário em questão no sistema rodoviário estadual ou no escopo do programa Mais Asfaltos, que tem como objetivo recapear e pavimentar vias urbanas, rodovias municipais ou rodovias estaduais nos territórios dos municípios. Ademais, solicita seja a proposição encaminhada ao município de Nova União para que informe sobre a existência de lei local que autoriza o município a doar ao Estado o trecho rodoviário específico. Esse é o requerimento, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela relatora. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar o projeto 4.790, do deputado Agostinho Patrus, que dispõe sobre a estadualização do trecho rodoviário que especifica. Relatora, deputada Celise da Viola, a quem consultamos, está apta a emitir o parecer. Novamente, presidente, vai ser necessária a apresentação de um requerimento para que a proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado de Transportes e Obras Públicas para, primeiro, informar esta Casa sobre a existência de impacto financeiro advindo da implementação da medida contida no projeto e também sobre a possibilidade de se incluir o trecho rodoviário em questão no sistema rodoviário estadual ou no escopo do programa Mais Asfaltos, que tem como objetivo recapear e pavimentar vias urbanas, rodovias municipais ou rodovias estaduais nos territórios dos municípios. Ademais, solicita seja a proposição encaminhada aos municípios de Santa Rita de Caldas e de Andradas para que informem sobre a existência de lei local que autoriza os municípios a doarem ao Estado o trecho rodoviário especificado. É o requerimento, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela relatora. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Temos aqui o projeto de lei 5.209, que dispõe sobre a estadualização da rodovia que especifica e dá outras providências de autoria do deputado João Vitor Xavier. Relator, deputado Charles Santos, para emitir o parecer. Consulte-se, Vossa Excelência, está habilitado. Sim, presidente. Sobre o projeto em questão, estou baixando em diligência a fim de que a proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado de Transporte e Obras Públicas, CETOP, e para o Departamento de Edificações, Estradas de Rodagem Minas Gerais, DRMG, para que informe esta Casa sobre os impactos financeiros decorrentes da implementação da medida contida no projeto. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo relator. As senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamamos agora o projeto de autoria do deputado Dr. Jean Freire, que institui a política de prevenção da violência doméstica, estratégia de saúde da família. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira, quem consultamos, está habilitada a emitir o parecer. Habilitado, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. O projeto de lei em análise visa instituir a política de prevenção da violência doméstica com a estratégia de saúde da família, voltada à proteção de mulheres em situação de violência, por meio da atuação preventiva dos agentes comunitários de saúde. Esse tipo de violência é mal silencioso que assola inúmeros lares brasileiros, independente da classe social ou região do país e do Estado.
O combate a essa forma específica de violência ficou consagrado com a edição da Lei Federal nº 11.340, de 17 de agosto de 2006, nacionalmente conhecida como Lei Maria da Penha. É conhecida como Lei Maria da Penha em homenagem à cearense Maria da Penha Maia Fernandes, vítima de violência doméstica e sobrevivente de duas tentativas de homicídios praticadas por seu ex-marido, o que a deixou paraplégica. Fazendo de sua trajetória pessoal uma bandeira de luta pelos direitos da mulher, batalhou por quase 20 anos para que fosse feita justiça e transformou-se em defensora e símbolo da luta por fim da violência contra as mulheres. O conteúdo da proposição visa, em efeito, a proteção dos direitos humanos e da saúde da mulher, que são matérias de competência legislativa concorrente nos termos do inciso 7º do artigo 24 da Constituição Federal. Não há nesse campo óbice para a tramitação do projeto de lei número 5.521, de 2018, nessa casa. No tocante à iniciativa, entretanto, é preciso ressaltar o disposto no parágrafo único do artigo 1º, do caput do artigo 3º e no artigo 4º dessa proposição. Tais dispositivos tratam de ações de natureza administrativa que são de iniciativa do Poder Executivo. Considerando o texto original dos artigos, estes ferem o princípio da separação dos poderes, mas o vício pode ser contornado a partir de modificação dos conteúdos desses dois artigos, nos termos das propostas de emenda número 1 e 3 apresentadas ao final deste parecer. Em face dos argumentos expedidos, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 5.251, de 2018, com emendas número 1, 2 e 3 a serem apresentadas a seguir. Emenda número 1. Parágrafo único do artigo 1º passa a vigorar com a seguinte redação. Parágrafo único. A implementação das ações da política de que trata o caput desse artigo deverá ser realizada de forma articulada entre os órgãos estaduais competentes. Emenda número 2. O caput do artigo 3º passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 3º. A política de prevenção da violência doméstica com a estratégia de saúde da família será gerida pelo órgão estadual competente. Emenda número 3, suprima-se o artigo 4º. Esse é o meu parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. A senhora, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar agora o projeto de autoria do deputado João Vitor Xavier, projeto 5.325, que reconhece como relevante interesse cultural no Estado, a cavalhada Nossa Senhora de Nazaré, realizada no distrito Morro Vermelho, no município de Caeté. Relator, deputado Charles Santos, consultamos se Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Projeto de lei 5.325/2018, de autoria do deputado João Vitor Xavier. De acordo com a justificação, o distrito de Morro Vermelho, em Caeté, foi o palco de grandes eventos da história do Brasil. A primeira guerra civil do país, a primeira eleição direta das Américas, a insurreição pela cobrança do imposto quinto durante a corrida do ouro e o levante pela dignidade e cidadania em 1983, caracterizado como o primeiro impulso para o movimento Direta Já. O autor salientou que Morro Vermelho ainda abriga uma das mais antigas tradições culturais do Brasil. A cavalhada era prática lusa desde o século XIII e foi introduzida pelos portugueses em solo brasileiro no povoado de Morro Vermelho no século XVIII. A tradição folclórica religiosa remonta o encontro entre cristãos e mouros e representa a paz, o diálogo e a conversão dos mouros para a Igreja Católica.
Por tais razões, o autor considera que a tradição da cavalhada em Morro Vermelho tem um valor histórico e cultural que demanda reconhecimento e proteção oficiais do Estado, uma manifestação consolidada da religião e do folclore brasileiros. No que se refere à competência para legislar sobre o tema, julgamos que o Estado está autorizado a exercê-la com fundamento no artigo 24, inciso 7, da Constituição da República, o qual estabelece que a União aos Estados e ao Distrito Federal compete legislar concorrentemente sobre proteção ao patrimônio histórico, cultural, artístico, turístico e paisagístico. Do ponto de vista material, destacamos que a Constituição da República impõe ao poder público a obrigação de apoiar e incentivar a valorização e a difusão das manifestações culturais. A Constituição Estadual, por sua vez, atribui ao poder público a obrigação de valorizar e difundir as manifestações culturais da comunidade mineira, sobretudo mediante estímulo às atividades de caráter cultural e artístico, notadamente as de cunho regional e as folclóricas, cabendo-lhe apoiar a preservação das manifestações culturais locais. Assim, em vista das referidas disposições constitucionais, consideramos que o Poder Legislativo pode contribuir para promover o estímulo às atividades de caráter cultural e artístico do Estado. Por fim, esclarecemos que não compete a esta comissão se pronunciar sobre o mérito da proposta, cabendo à Comissão de Cultura, a seguir, realizar essa tarefa com base nos elementos fáticos que dispõe. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 5.325/2018, na forma do substitutivo número 1. Substitutivo número 1. O bem de que trata esta lei poderá, a critério dos órgãos responsáveis pela política e patrimônio cultural do Estado, ser objeto de proteção específica por meio de inventários, registro ou de outros procedimentos administrativos pertinentes, conforme a legislação aplicável. Artigo 3º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Senhores, senhoras deputadas, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram, aprovado. Vamos chamar o projeto de autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior, projeto 5.393, que dispõe sobre a proibição de descontos em folha de pagamento dos aposentados e pensionistas. Relator, deputado Charles Santos. Consulte-se, Vossa Excelência, está habilitado a emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior, o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a proibição de descontos em folha de pagamento dos aposentados e pensionistas e da outras providências. A proposição em análise pretende, em síntese, proibir que as instituições financeiras concedam empréstimos consignados por telefone aos aposentados e pensionistas. O autor justifica que, há muitos anos, os aposentados e pensionistas vem denunciando casos de abusos cometidos por instituições financeiras. São vários os relatos, desde o empréstimo realizado em desacordo com o que foi contratado, até casos de empréstimos contraídos sem autorização do aposentado, razão pela qual se justifica a medida proposta. O que diz respeito aos aspectos constitucionais, não há impedimento à tramitação da proposição. O projeto em questão disciplina tema afeto à comercialização e ao consumo, matéria de competência concorrente entre os Estados, o Distrito Federal e a União, nos termos do artigo 24, inciso 5, da Constituição da República. Constitui direito do consumidor, nos termos do inciso 4,
no artigo 6º do CDC, abre aspas, a proteção contra a publicidade enganosa e abusiva, métodos comerciais coercitivos ou desleais, bem como contra práticas e cláusulas abusivas ou impostas no fornecimento de produtos e serviços, fecha aspas. Cabe destacar que o inciso 3 do artigo 3º da Instrução Normativa número 28 do Instituto Nacional de Seguro Social, INSS, prevê, artigo 3º, os titulares de benefícios de aposentadoria e pensão por morte pagos pela Previdência Social poderão autorizar o desconto no respectivo benefício dos valores referentes ao pagamento de empréstimo, desde que a autorização seja dada de forma expressa, por escrito ou por meio eletrônico e em caráter irrevogável e irretratável, não sendo aceita autorização dada por telefone nem a gravação de voz reconhecida como meio de prova de ocorrência. Nota-se que as normas emitidas pelo INSS visam coibir os abusos cometidos nesse tipo de operações, nesses tipos de operações, de modo a proteger os assegurados de contratações abusivas. No âmbito estadual, temos a Lei 19.490, de 13 de janeiro de 2011, que dispõe sobre a consignação em folha de pagamento de servidor público. E, em seu artigo 9º, prevê que o pedido de consignação facultativa, exemplo do empréstimo consignado, será feito mediante formulário próprio. Da análise de toda a legislação apresentada, extrai-se que a formalização por telefone dos empréstimos consignados não é prática recomendável. Ao contrário, constitui forma abusiva de contratação, razão pela qual se mostra necessária a sua vedação de forma expressa por meio de lei estadual. Tendo em vista a fragilidade em que o consumidor se encontra nessas operações de crédito via telefone, bem como em face da abusividade dessa prática, apresentamos o substitutivo número 1 para vedar a oferta e a contratação de empréstimo consignado por telefone, não somente para os aposentados e pensionistas, mas para qualquer pessoa. Pelas razões expostas, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 5.393/2018, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1, proíbe as instituições financeiras sediadas no Estado de oferecer e de celebrar contrato de empréstimo consignado por telefone. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, ficam as instituições financeiras sediadas no Estado proibidas de ofertar e de celebrar contrato de empréstimo consignado por telefone. Artigo 2º, a fiscalização do cumprimento desta lei ficará a cargo dos órgãos de proteção e defesa do consumidor. Artigo 3º, o descumprimento desta lei sujeitará o infrator, no que couber, às sanções previstas no artigo 56 da Lei Federal, número 8.078, de 11 de setembro de 90, Código de Defesa do Consumidor. Artigo 4º, esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, senhor presidente Dalmo. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Iniciar-se a discussão. Agora, senhoras e senhores deputados, de acordo com a votação, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar o projeto 5.455. Deputado doutor Wilson Batista, autoriza o Poder Executivo a habilitar no Estado centros especializados em diagnósticos. Deputado relator, deputado Charles Santos. Consulto, Vossa Excelência, se está habilitado a emitir o parecer. Senhor presidente, gostaria de pedir vistas, por favor. Pedir prazo regimental, por favor, para emitir o parecer. É regimental, concedido prazo regimental, Vossa Excelência, emitir o parecer. Projeto de Lei 32, institui a política de diversidade nas instituições de ensino, da deputada Ana Paula Siqueira, relator, deputado Guilherme da Cunha. Consulte se Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Senhor presidente, considerando adiantado da hora e a existência de
audiência pública hoje à tarde. Eu peço o prazo regimental também para poder emitir o parecer. É regimental, concedido prazo a Vossa Excelência. Projeto de lei 149, que altera a lei 20.603, que institui a política estadual de aquisição de alimentos da agricultura familiar. Autora, deputada Leninha, relatora, deputada Ana Paula Siqueira, a quem passamos a palavra. Se Vossa Excelência irá emitir o parecer ou fará prazo regimental. Vou emitir o parecer, presidente. A palavra, Vossa Excelência. O projeto de lei 149/2019 visa acrescentar o artigo 9º-B à lei 20.608 de 2013, que institui a política estadual de aquisição de alimentos da agricultura familiar, segundo o qual o órgão estadual compete o poder executivo, competente do poder executivo, instituirá o cadastro estadual de cultivares locais tradicionais ou crioulas. Depreende-se do disposto no inciso 5º do artigo 24 da Constituição da República e na alínea E do inciso 15º do artigo 10º da Constituição do Estado, que a matéria em questão encontra-se no âmbito da legislação concorrente, considerando que a proposição favorece e estimula a produção da agricultura familiar no âmbito da política estadual de aquisição de alimentos da agricultura familiar. Tramitou na legislatura passada o projeto de lei 1314 de 2015, que se transformou na lei 22.911 de 12 de janeiro de 2018, alterando a lei número 20.608 de 7 de janeiro de 2013, dos quais se destaca o artigo 9º-A. O órgão competente do Poder Executivo instituirá cadastros de agricultores familiares e organizações de agricultores familiares no Estado, ou adotará banco de dados contendo informações relativas aos agricultores familiares e às suas organizações e à oferta e demanda de seus produtos. Por razões técnicas legislativas, com o objetivo de albergar a intenção da proposição, apresentamos o substitutivo número 1. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto 149/2019 na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Substitutivo número 1. Acrescenta-se ao parágrafo 4º acrescenta-se o parágrafo 4º ao artigo 6º da lei número 20.608 de 7 de janeiro de 2013, que institui a política estadual de aquisição de alimentos da agricultura familiar. A Assembleia Legislativa do Estado decreta, do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica acrescentado ao artigo 6º da Lei 20.608, de 7 de janeiro de 2013, o seguinte 4º parágrafo. Artigo 6º, parágrafo 4º. As sementes a que se refere o inciso 7 do caput deste artigo deverão compreender, corresponder às cadastradas do Estado como sementes de cultivares locais, tradicionais ou crioulos, nos termos do regulamento. Artigo 2º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é o meu parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se. Presidente. Para discutir a autora do projeto, Leninha, a quem queríamos agradecer a presença. Muito obrigada. Eu queria cumprimentar o presidente, demais colegas parlamentares e os que nos acompanham. Nós, há mais de 20 anos, trabalhamos no semiárido mineiro, que compreende as regiões do norte do Jequitinhonha, principalmente, que são regiões que todos conhecem da distribuição irregular das chuvas, da concentração em pouco período e das longas estiagens. Nós somos testemunhas do grande trabalho que a agricultura familiar faz no sentido de preservar as sementes tradicionais crioulas, que são as sementes adaptadas para a realidade do semiárido, aquelas que melhor desenvolvem, aquelas que melhor têm poder de germinação e melhor poder de produção. Por isso, quando a gente pede para ampliar para esse projeto de lei, muito mais na perspectiva de que nós não podemos fechar os olhos para milhares de bancos de sementes crioulas que existem no semiárido, estoque suficiente, inclusive, para consumo da segurança alimentar das famílias, mas também com a possibilidade de que essas sementes cultivares possam ser, inclusive, comercializadas pelo Estado.
Ou seja, o Estado pode adquirir, como faz alguns programas de aquisição também, pode adquirir essas sementes, inclusive ofertar em programas sociais para outros agricultores da própria região. Estávamos numa audiência sobre o semiárido e, parafrasear uma agricultora que estava conosco, ela usou a seguinte expressão: a chuva parece não gostar muito da gente, chega muito pertinho e logo vai embora. Então, nós estamos falando de uma região em que as sementes adaptadas para aquele lugar é fundamental, e por isso que a gente gostaria de que valorizar essas iniciativas, que além da produção, do estoque de semente que eles têm, que a gente possa, inclusive, ampliar essa possibilidade, né, de não só ofertar sementes tradicionais crioulas, mas essa possibilidade também de colocá-las nos processos de comercialização do Estado, no sentido de garantir as variedades genéticas que lá existem, mas, acima de tudo, dar a possibilidade de ampliar a renda e a segurança alimentar dessa família. Por isso, meu pedido e a minha presença nessa comissão é te pedir um parecer favorável a esse projeto de lei, contando com o apoio de cada um e cada um de vocês nessa perspectiva. Muito obrigada. Muito obrigado, Vossa Excelência. Continua em discussão. Agora, sim, em votação. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Passaremos agora para o projeto de autoria do ilustre deputado Charles Santos, projeto 236, que dispõe sobre o projeto Turismo Pedagógico nas redes da rede pública estadual e da outras previdências. Relator, deputado Bruno Engler, consulte-se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Senhor presidente, tendo em vista o adiantar da hora e a necessidade da extraordinária, eu peço prazo regimental. Perfeitamente. É regimental. Passaremos ao projeto 350. O deputado Gustavo Valadares dispõe sobre a obrigatoriedade da realização gratuita do teste de reflexo vermelho, testinho do olho. Relatora, deputada Celise da Viola, consulte-se Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Solicito prazo regimental, presidente. É prazo regimental concedido a Vossa Excelência. Passaremos o projeto 481, de autoria do deputado Betão, torna obrigatória a fixação de placa de cartaz dos cartórios do registro do Estado. Relatora, deputada Celise da Viola. Consulte-se da habilitada a emitir o parecer. Vou solicitar prazo regimental também, presidente. Prazo regimental concedido a Vossa Excelência. Projeto de lei 506, de autoria do professor Irineu, obriga as mineradoras no âmbito do Estado a implantar o processamento de lava a seco. Relator, deputado Guilherme da Cunha, consulte-se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Solicito prazo, senhor presidente. Prazo regimental concedido a Vossa Excelência. O projeto 503, do deputado Creito, professor Creito, acrescenta o artigo 3º na lei 15.178 e dá outras providências. Relator, deputado Bruno Engo, consulta a Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Solicito prazo regimental, senhor presidente. Prazo regimental concedido a Vossa Excelência. Vamos chamar o projeto 659, de autoria do deputado Mauro Tramonte, dispõe sobre acompanhamento de índices de umidade de ar pelas instituições de ensino. Relator, deputado Guilherme da Cunha. Consulte-se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Solicito prazo, senhor presidente. Prazo regimental concedido a Vossa Excelência. O projeto 672, do deputado Tiago Cota, sendo relator do deputado Celise da Viola, classifica a visão monocular com deficiência visual. Passa a palavra, Vossa Excelência. Prazo regimental, presidente. Prazo regimental concedido a Vossa Excelência. O projeto 794, deputada Marília Campos, acrescenta o parágrafo 1º da Lei 16.292, que estabelece normas para comercialização do vestuário próprio da Polícia Militar. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira. Com a palavra, Vossa Excelência. Pela ordem, senhor presidente. Já está retirado de pauta? Esse foi retirado de pauta. Perfeitamente, perdão. Já foi até aprovado. Projeto de lei 806. Cadê o 730? O projeto 730, primeiro turno, revoga as leis que menciona. Autora, deputada Laura Serrano. Relator, deputado Guilherme da Cunha. Consulta, Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Prazo regimental, senhor presidente. Prazo regimental concedido a Vossa Excelência. Esse aqui? Cadê esse requerimento aqui?
Projeto de Lei 860, declaro de patrimônio cultural e imaterial a Festa do Rosário de Homens Pretos em Minas Nova. De autoria do deputado Dr. Jean Freire, relatora deputada Ana Paula Siqueira, com a palavra para emitir o parecer. Prazo regimental, presidente. É regimental. Chamamos o projeto do deputado Bruno Engel, 837, expõe sobre aproveitamento de armas de fogo apreendidas em operações realizadas pelas Polícias Civil e Militar do Estado de Minas Gerais. Relatora e deputada Ana Paula Siqueira, passamos a palavra. Vou fazer a leitura do meu parecer, presidente. Não? Prazo regimental, presidente. Prazo regimental concedido a Vossa Excelência. Projeto próximo de nossa autoria, pedimos ao deputado Charles Santos para pedir o projeto, chamar o projeto. Projeto de Lei 854/2019, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Formiga o imóvel que especifica. Autor, deputado Dalmo Ribeiro Silva, relator, relatora, deputada Celise Laviola. Consulta, Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Prazo regimental, presidente. Prazo regimental concedido. Devolvo a presidência ao deputado Dalmo. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos chamar o projeto 864, de autoria do deputado Duarte Bechir. Autoriza o Poder Executivo doar ao município de Santa Rita de Jacutinga imóvel que especifica. Solicito prazo regimental para emitir o parecer. Vamos chamar o projeto de lei 910, que modifica a lei 22.611, que altera o quadro pessoal dos serviços auxiliares do Ministério Público, de autoria do Procurador-Geral de Justiça, relator deputado Guilherme da Cunha. Consulto, Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Solicito prazo, senhor presidente. Prazo regimental concedido a Vossa Excelência. Muito bem, vencida essa etapa, passaremos agora à segunda parte. Temos aqui um requerimento proposto pela deputada Celise Laviola, que requer que seja retirado de pauta os projetos 5.134, 797 e 866, constantes na pauta de hoje. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela deputada Celise. Senhoras e senhores deputados, estão de acordo? Permaneçam como se encontram. Aprovado. Assim sendo, a presidência agradece a presença das senhoras e senhores membros desta mesa e convoca os membros para a reunião extraordinária às 18h05, para apreciação dos seguintes projetos. PLC número 10, PL 910, só esse comentário. E mais projetos que serão publicados para dar ciência a todos os parlamentares. É nós. Os projetos que não foram apreciados, nós iremos incluí-los na reunião de 18h05. Muito obrigado à presença dos senhores e senhoras parlamentares. Boa tarde.